Estamos de volta com A Casa é Sua. E olha, hoje com participação especial da Julie, da Bela. E também nós vamos conhecer o tio Maicon Fonseca. Gente, nós vamos falar de uma profissão que trabalha diretamente com o amor. E esse amor é de quatro patas. Maicon, seja muito bem-vindo ao A Casa é Sua. Obrigado, tudo bem? Meu nome é Maicon, tenho 30 anos. Estou trabalhando como pet sitter e passeador de cães aqui em Três Lagoas. Olha, gente, Maicon já está aqui em Três Lagoas. Já tem um ano, né, Maicon, que você um faz... Um ano e dois meses já. Faz esse tipo de trabalho. E conta pra gente como que começou, Maicon. Comecei, tipo, trabalhando no posto de gasolina e tava com esse projeto. Sabia se não ia, não ia. Aí eu falei, eu vou tentar. Aí eu fui, deu certo, tive que sair do posto. A demanda do cachorro aumentou 100%. E agora o tio Maicon tá aí. Olha. Segunda, quarta e sextas eu faço 12 cachorros, terça e quinta eu faço 8, finais de semana também. E de segunda a segunda, tio Maicon tá aí com os pets. De segunda a segunda, gente. E agora conta pra gente, Maicon, o que faz um pet sitter? Qual que é, né, a sua rotina diária com os pets? É só cachorro, gato também? Como gato, passarinho, peixe, tem até as plantinhas que a mãe fala pra mim molhar. Olha! O pet sitter, ele funciona com a higienização de local, cuida do pet enquanto a mãe tá viajando, você envia fotos e vídeos para as mães ficarem bem tranquilas na viagem, porque às vezes se eles vão para o hotel, às vezes não come bem, às vezes causa muda algo, o ambiente, muda o ambiente, né? Que é muito pet. Ali na casinha deles eles já estão bem mais confortáveis e está sendo uma benção. É cada família um amor diferente, cada pet um amor diferente. Gente, é muito bacana. Eu já tinha visto, olha, tá rodando os vídeos aí do Maicon. Inclusive, depois a gente vai falar aqui o Instagram dele pra vocês conhecerem. E eu sempre passando aqui por Três Lagoas, sempre via o Maicon, né, com... Um não, três, quatro cachorros. E Maicon, tem todos os tamanhos, né? Você atende todos os tamanhos. Todos os tamanhos, todas as raças, todas as cores. Pra mim, um amor é um só. Exato, ai que fofura, gente. E aqui, ó, participando, olha lá que bonitinho. Participando com a gente, né, nessa edição de hoje do A Casa é Sua, está a Julie e também a Bela. Elas estão já há quanto tempo com você? Elas já vai fazer um ano já. Um ano? Isso. É, pacote mensal, elas passeiam no segunda, quarta e sexta, com os passeios de 20 a 25 minutos. Olha. Porque tá calor, Três Lagoas, né? Então eu tive que diminuir a demanda dos minutos de passeio. Antes era meia hora. Sim. Aí o calor voltou e eu diminuí os minutinhos. Aí eu avisei todas as mães, todas aceitaram. E toma aí, né, filha? E aí, Maicon, é muito chique. Elas, olha que bonito. Gente, muito quietinha elas. E... Além desse tempo, né, eu queria ver com você o horário também que você começa, porque a gente sabe que Três Lagoas é uma cidade quente. Uhum. E isso é muito importante com eles, né? Eu começo às 6h30 da manhã, paro às 9h, volto às 17h10 e paro às 17h30. Olha, então já dá pra intercalar todos eles nesse horário. Isso é aí muito eu faço importante. A minha rota de cada bairro, vou ali, faço o pet, deixo minha moto na casa do cliente, efetuo o passeio pelo bairro mesmo. Olha, e ele falou uma coisa, um ponto que eu queria falar pra vocês, muito importante, é a confiança, né, dos tutores deixarem a chave do portão com ele. Igual ele falou, geralmente pet estranha o local, né? É às estranho. Vezes você fala assim, ó, vamos ficar no hotel, ou até mesmo pode levar pra sua casa, às vezes não come, fica triste, porque já está distante do dono, né? E ainda tá em local diferente. Então, isso é muito importante. O Maicon, ele já tem o CNPJ dele aberto aqui em Três Lagoas. Você é o único pet sitter aqui da nossa cidade? Tem mais duas pessoas começando agora. Uhum. Que legal, gente. É porque eu já fazia a função passeio, aí alguns clientes falavam, ah, cuida do meu pet. Aí eu falei, vou entrar com o nome pet sitter a mais no meu Instagram. Aí deu certo. Ô, Maicon, conta pra mim, você falou que você, né, é pet sitter de cachorro, gato, passarinho. Já aconteceu algum imprevisto, algum acontecimento inusitado, assim, que você gostaria de contar pra gente? Só algo quando rasga alguma cobertinha, quando faz um xixizinho em cima, né? Mas fora isso, não, graças a Deus, nunca teve briga, nunca entreguei pet machucado pro tutor. Sempre foi entregues todos com a vida do jeito que sai e volta, né, filha? E eu imagino também que você deve ter uma rota segura, porque a gente sabe... Sempre eu conheço alguma rua ali que tem um cachorro brabo, sim, algum gato, eu já desvio. A gente evita
briga, né, filha? Isso é muito e quando importante. Vem o maior também, o tio Mike já pega assim no colo e já levanta e já protege. Gente, na rede social dele tem vários vídeos. Ele, né, a gente sabe que é uma responsabilidade, são nossos filhos que a gente tá entregando na mão dele, mas ele tem um amor, um carinho por pet, ele brinca. E tem os biscoitos, claro, com a autorização dos pais, uhum, né, dos tutores, mas a gente vê muito, muito amor envolvido nessa profissão. E, Maicon, eu, conforme a gente tava conversando nos bastidores, é uma profissão que eu acho assim, incrível, né? Você se doar, porque isso é, você tá doando total amor, carinho, atenção, que é o que eles mais procuram. E eu queria te parabenizar por essa escolha, né? Por esse trabalho que você, por esse trabalho que você faz. E também uma curiosidade com os gatos. Eu vi uma foto bem bonita no seu Instagram de um gato bem grande. Como que é com os gatos? Porque tem aqueles mais ariscos, né? E tem aqueles mais dados. Como que funciona? Pior que os gatinhos é bem mais tranquilo. Só fazer o carinho, ele já vai se jogando a carinha. Aí tem a limpeza da caixinha de areia, tem a escovação também. Aí tem o lugar que eles amolam a unha, tem que arrumar tudo mais um pouco, né, filha? Hoje você tá com quantos cãezinhos fixos? Fixos, eu já tô com 15 famílias fixas. 15? 15. Cada uma tem duas, uma, três. Olha, é muito pet. Bastante, bastante, bastante. Olha lá o nosso diretor rolando aí o Instagram, né, com todas as imagens, rolando aí para vocês acompanharem todos os bichinhos que o Maicon tem o maior amor, maior carinho em tratar. E eu aconselho você que tem uma dúvida, né, que você que quer saber mais como que funciona, Maicon, por favor, deixa suas redes sociais e o seu WhatsApp pro pessoal. O meu Instagram é Passeador de Cães Três Lagoas, o telefone é 67992629773. A agenda está aberta para quanto pet sitter, quanto passeios. Qualquer informação, só entrar em contato que nós responderemos. Pode ser qualquer dia, qualquer horário do dia, estou à disposição. Olha, é verdade, ontem eu mandei mensagem para ele, já era noite, para ver se ele podia vir aqui para fazer essa entrevista com a gente, e ele respondeu imediatamente. Gente, eu quero agradecer também aos tutores da Julie e da Bela, porque, gente, olha isso aqui, super comportada, mais comportada do que Israel aqui durante a apresentação, viu? Elas nem vão pro RH, olha que belezura, que dá vontade chique, de amassar. Parabéns! Tão fofa! Maicon, muito obrigada mais uma vez. Eu te desejo sucesso. Sempre que precisar, tiver uma novidade, conte com a gente. Estou Estamos à disposição. Também agradeço vocês aqui, todo o elenco, valeu pela atenção. Estou à disposição. E manda um abraço para os tutores da Bela e da Julie. A dona Milene Bernardes fala para a mãe: obrigado, mãe, por deixar o tio Mike trazer.